Vixe, eu vi que tava começando boa, cara. Mas já é meia-noite? Já é meia-noite? Falta um minuto aí. Saúde, tá paz, amém. E todos nós. Quer sentar não? Sentar. Acho que agora é que é meia-noite, ó. Thank you.
Bacana, né? Aqui, mãe, ó. Aqui, ó, mãe, ó. Ó. Ah, é. Você perdeu. Nossa, muito mais forte. Ué, é só comprar. Faz 11 minutos. Hã? Saúde.
faz 15 minutos. Olha lá também, mano. Olha lá, olha lá, olha lá. Mas todos são, é que os outros estão longe. Ali tá legal, ó.
agora acabou. 18 minutos. É, falou mesmo.